Já sei, vamos ligar para o Sporting. Para o Sporting. Vamos ligar para o Sporting, fazendo parte do movimento André Paulo, e queremos meter uma fotografia tua na... Onde é que estão as fotografias dos jogadores lá? Já sei. Ligas para o Sporting a dizer, olha, fala André Paulo, guarda-redes, e eu só tenho 7 mil seguidores no Instagram, e quer dizer, sou do Sporting. Estou insatisfeito com toda a linha de... Não, estou insatisfeito com a estratégia de comunicação toda que têm feito, porque a minha cara nunca é usada no, eu sei, nos 11 titulares. Também não tenho tido a oportunidade de jogar a titular, mas eu quero que num jogo a minha cara seja o titular. Que apareça ao lado do 11, mesmo não estando a jogar. Não achas isto razoável? Linha Sporting. Quem? Mas é uma pessoa à tua. Não sei, vai, dizes que és André Paulo. Dizes que és o André Paulo e estás insatisfeito com a estratégia de comunicação do clube. Mais seguidores no Instagram. Não, mais seguidores não sei. Faz o que dizes. Olha, não estou de acordo com a estratégia de comunicação do clube, porque de facto sinto que não me estão aqui a... Já sei. A dar. Ele já sabe. Já sabe. Já sabes? Isto é a linha nacional de Sporting. Bem-vindo à linha do Sporting Clube de Portugal. Tá. Já é sócio do Sporting Clube de Portugal, sim, Prima 1. Informamos que para efeitos de controle de qualidade, a sua chamada será gravada. A chamada irá ser gravada. Já sabes o que é que vai dizer? Boa tarde, fala Tânia Carvalho, está a contactar o Sporting Clube. Em que posso ajudar? Boa tarde, daqui é André Paulo. Não sei se sabe, sou jogador do Sporting, da equipa A, de futebol. Não sei se me conhece. Estou a ver com dificuldade, peço desculpa. Disse-me que estou a falar com... Daqui é André Paulo, da equipa A do Sporting. Ah, sim. Olá, boa tarde, como está? Não sei se me conhece. Também não tenho aparecido muito e era isso que eu queria falar com vocês, porque acho que a estratégia de comunicação podia ser um pouco revista, não sei se vocês têm alguma coisa pensada, porque não tenho aparecido muito. Quando é os 11 iniciais da equipa, eu nem apareço lá a minha foto. Sei que eu não jogo, mas pá, uma vez ou outra podia aparecer. Não sei o que é que podemos fazer em relação a isto. Muito bem. Sandra Paulo, diga-me só aqui uma questão, isto só mesmo por uma questão de identificação de sistema. Já percebi que estou a falar com o jogador André Paulo, portanto, guarda-redes, correto? Exato, da equipa A. Obrigado. Muito bem. No caso, permita-me só aqui uma questão, só para identificar aqui a nível de sistema, é sócio, André? Sou sócio. É? Sabe de cor o número de sócio? Só para eu poder aqui unir a sua ficha também. Sócio... Se não souber, não há. Não sei. Grave. Não faz mal. Pronto. Neste caso, esta linha sendo linha de apoio ao sócio, nós aqui em linha não lhe conseguimos dar uma resposta concreta sobre isso, certo? O que Sim. eu posso fazer é pedir-lhe aqui alguns instantes e tentar perceber se é possível ou indicar-lhe aqui algum contacto mais direto, seja de mão, ou então até nós próprios encaminharmos, digamos assim, essa questão e esse seu pedido de verificação, está bem? Sim, era bom, porque eu precisava de saber com quem é que falo, porque eu queria ver esta situação um pouco melhorada, porque acho que merecia mais. Muito bem. Mas quero que eu envie uma foto minha, ou ir aí tirar uma foto para aparecer, não sei. Eu penso que isso não seja necessário, mas de qualquer modo... Não é consigo. Neste caso, lá está, como estava a indicar, esta linha é uma linha de apoio ao sócio, não é? O que nós fazemos... Noutras situações, tentar aqui perceber se há algum contacto direto que possamos indicar, algum e-mail. Não sendo possível, o que fazemos é encaminhar aqui internamente. Está bem? Eu, neste caso, iria só pedir-lhe aqui alguns instantes, se tiver a possibilidade de aguardar. Pode ser? Sim, eu posso esperar. Sim, totalmente. Sim. Então, obrigada. Obrigado. Pergunta. Pergunta se pode falar com o Mister. Se ela pode falar com o Mister. Se ela pode falar com o Mister. E depois acaba a dizer ou não? Que foi. Não. Não digo nada. Aí é tão e ela foi bom. Passar para quem? Para quem é que ela vai passar? Mas houve grande atendimento do Sporting. Com toda a calma, vamos resolver. É verdade. André, vamos resolver. Ela neste momento deve estar a contar às colegas. Pá, o André está a passar. Mas olha, ela sabia quem tu eras, estás a ver? É verdade. Eu disse obrigado.
Eu já tenho experiência de fazer isto à minha avó. Ela não sabe para quem passar. Não. Se calhar ligamos outra vez. Posso dizer que falei com o seu colega, não sei se está ao pé dela, que falou com o André Paulo, não sei. Eu já falei com o seu colega e era para resolver a situação. Mas agora, mas alguém que liga duas vezes tem que estar revoltado. Informamos que para efeitos de controlo de qualidade, a presente chamada irá ser gravada. André Paulo. Boa tarde, está a falar com Rita Silva, posso ajudar? Boa tarde, eu não sei se foi consigo que falei há bocado, eu sou o André Paulo, guarda-redes do Sporting. Sim. Ou se calhar foi com a sua colega, não sei se foi consigo. Qual é o assunto? É que... Tem que posso ajudar? Queria, eu já disse à sua colega que eu queria perguntar o que é possível para a minha imagem ser mais passada no conteúdo do Sporting, nas páginas do Sporting, porque ultimamente... Mas não estou a conseguir ouvi-lo. Senhora Rita, está-me a ouvir? Agora sim, estava a ver com alguma dificuldade. Ok. Rita, é assim, eu falei com a sua colega, não sei se foi consigo. Sou o André Paulo, guarda-redes do Sporting. Não sei se me conhece. Peço desculpa. Possivelmente foi com alguma colega, mas diga. Quem posso ajudar? O problema é exatamente esse, é porque também o seu colega me deixou aqui à espera e vocês continuam a tratar assim de uma forma que deixa a desejar. Eu tinha falado com a sua colega sobre aparecer mais, porque, por exemplo, quando dão os nomes iniciais, nunca aparece a minha foto, a minha cara ao lado dos nomes e pronto, outras coisas que eu também não apareço em campanhas. Não sei o que é que podíamos fazer em relação a isto, não sei se consigo que eu devo falar, se você podia falar com o Mister sobre isto, pronto, não sei o que é que podíamos fazer em relação a isto, no fundo isto é uma questão de comunicação. Sim, exatamente. Pode-me indicar o seu nome, por favor, que eu há pouco não consegui entender. Exatamente. Sou André Paulo, guarda-redes do Sporting, não sei se conhece. André Paulo. Não sei. Se calhar não conhece. O número 22, se calhar pelo número. E qual é a equipa? A equipa? A equipa é o Sporting. Equipa A. De futebol. Futebol. Diga. Tem possibilidade de acordar uma entrelinha, por favor. Mas já me fizeram há bocado e eu não fiquei com a música do Sporting e não passaram para ninguém. Eu irei verificar. Tem possibilidade de acordar um momento, por favor. Sim, sim. Obrigado. Obrigado. Agora é mandar abaixo, não é? Bem, tu és um ator. Deve estar tudo a pensar. Que és um maluco. Tu és um ator de graças, não é? Queres vir fazer trabalhos com isso, pá? Ai, é bem. Bem, número 22, ela ficou mesmo. Mas de que equipa? Que equipa? Se tivesse aqui o Mateus assim, estava farto aí de rir já. Então, eles vão passar a quem? A quem que eles podem mas passar isto? Estava a ver uma passagem. Estava que houvesse uma passagem. Então, mas podes deixar isto, é, tiras o som daqui, vais controlando e nós vamos continuando a falar. Vou tirar daqui. Vou passar por maluco lá. Não vais nada. No gabinete destas pessoas. É pá, isto foi a cena mais humor que já fizemos cá. Isto está exigente, pá. Ficou. Ok, agora está aí, man. Está aqui. Ah, ok. Estás a ouvir? Estou a ouvir aqui. Ah, então pronto, podemos continuar a falar. Mas estás a ouvir a música? Estou a ouvir a música. Ok, então pronto, nós quando a falar e o gajo. Vai concentrar. Olha, mas quando for, tens-nos avisar, pá. Assim. Hã? Tens de dizer quando qual for, coisa? Assim. Está bem, está bem. Espera aí. Sim. Estou sim. Estou? Estou sim. Boa tarde. Estou sim? Boa tarde. Já a sua colega me deixou aqui à espera. Eu terei que reencaminhar esta situação internamente, uma vez que nós, relativamente a esta questão, terá que ser mesmo
reencaminhar para o departamento correto. Ah, então e para que departamento é que vai esta questão? Vai ser aqui internamente, depois daremos-lhe uma resposta. Ok. Isto assim é um bocado chato. Não há ninguém mesmo com quem eu possa falar neste momento. Eu terei que reencaminhar internamente, pois será contactado relativamente a esta questão. Pois, pronto, não sei mais o que dizer. Eu esperava que resolvesse esta situação por aqui, mas pronto, Diga. se não dá para resolver esta situação, vai continuar no mesmo, não é? Não concorda? Teremos que reportar aqui internamente. Pois, mas imagino que Hoje era é consigo, mesmo. Rita. Diga. Não acha que era um bocado desconfortável? Imagino você, campeã nacional, fazendo parte de uma equipa grande, não é? E pronto, e nunca aparecer, não, as pessoas nem sequer o conhecerem, nem pedirem para tirar fotos com os outros jogadores. Não acha? Eu compreendo, mas realmente será que falar ou com o Mister ou com alguém responsável da equipa? Pois, por exemplo, às vezes vou almoçar com o Mateus, toda a gente lhe pede fotos, a mim não, às vezes até pedem para eu tirar fotos a ele, não sei, às vezes é uma falta de respeito, acho eu. Mas eu até pensei criarmos um movimento André Paulo, uma coisa assim, pronto, não sei, mas pronto, não sei se você concorda comigo, Rita, mas não sei se gosta desta ideia ou que é que, não sei, precisava da Como eu ajuda de alguém. referi, eu terei que reportar aqui internamente a esta situação, ou então poder falar diretamente com alguém responsável da equipa Ok, eu técnica. percebo. Pá, mas eu acho que também não sou assim tão desconhecido. Se a Rita me visse na rua, não podia ter para tirar uma foto comigo? A minha opinião agora aqui não importa. O que importa é que Não. a sua questão seja resolvida. Exato, exato. Mas eu às vezes preciso desabafar essas coisas porque eu já tenho guardado isto para mim e pronto, eu hoje decidi falar para ver se liguei aqui para a linha de apoio para ver o que é que podíamos fazer. Pronto. Temos que esperar, não é? Diga. Temos que esperar, não é? Pela. Sim, eu irei reportar esta situação internamente, e depois, depois terá alguma resposta. Ok. Muito obrigado pela ajuda, Rita. Obrigada, uma boa tarde. Ok. Pode Se ser me vir na bem-vinda. rua, lembre-se de mim. Já que ninguém se lembra. Com Se quiser, certeza. tiramos uma Muito foto. obrigada, uma boa tarde. Já, obrigado. Saudações, leoninas. Opa, fogo, mano. Que ator inacreditável. Devia Isto é, desligar. bem, isto é uma lição. Tu neste momento devias ser professor no Chapitó. Não. Mas já fizeste representação? Não.